Neil, estou completamente dominado pela inspiração. Todas estas cores, estas formas. A mim dizer Rei Varren. Rei absoluto da alta costura, a selva estimula-me um instinto criativo. Vou criar uma nova expressão, um novo tom, uma nova tendência. Oh, sim. A minha nova coleção será... Será... Selva Gérrima. Isso mesmo, Selva Gérrima. Esta flor gigantesca. Senhor, senhor. Será... Um chapéu salvagérrimo. Fabuloso. Fica-lhe muito bem. E este enorme fruto dará... Dará uma mochila selvagérrima. Ah! Pois é. Estas folhas enormes... Serão uma saia. Uma saia selvagérrima. Pois é, fantástico. E este fruto aqui... Isso é o meu nariz! Bringa! Que estás a fazer vestido dessa maneira? Importa-se de falar baixo? Ainda me espanta a caça! Essa sua camuflagem não é muito melhor! Então e esse marsupilami? Já estão aqui há 2 horas! Oh, meu amigo! Há mais de 20 anos que ando atrás do marsupilami, entende? 20 anos? 20 anos? Sim! 20 anos! Mas, meu caro, o mundo da moda não pode esperar. Daqui a 2 dias tenho outro desfile. Portanto, melhor é esquecer esse tal marsupilami. Ubi! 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 Oh! Ah! Oh, Ubi! Ubi! Uba! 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 Ubi? Oh, uba! Uba! Ubi? Uba! Ubi! Uba! Uba! Bem, conseguimos apanhar um animal em peras. Sim, mas quanto ao marsupilami, nem vê-lo. Meu dinheiro! Toma lá. Marsupilami! Oh, Marsu! Desta vez eu vou apanhar o Marsu! Marsupilami! Não fujas, Marsupilami! Marsu! Marsu! Deus! Aquele idiota está a disparar contra nós! Marsu! O marsupilami. Yeah!
coisa horrível! Matei a pobre criatura! Oh, que pouca sorte! Podia ter sido a atração do meu espetáculo! Animal, afasta-te da minha. Uba! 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 Vou apresentar a minha nova coleção amanhã. Ele tem que participar no desfile. Tem que ser. Senhor! Senhor! Ah, olhe para isto! Hoje o pânico invadiu as ruas. Um misterioso animal atacou selvaticamente vários vendedores de jornais sem motivo aparente. Estas imagens, captadas em vídeo por um turista, são as únicas imagens que temos do animal. Segundo as vítimas, parece ser um cruzamento de pantera e gorila. Embora nenhum dos vendedores de jornais admita ter sido atacado fisicamente, referem que ataca os seus jornais. Até ao momento, a polícia não conseguiu encontrar o animal. Os ataques são aparentemente ao acaso.
Se encontrarem este animal, recomendamos que fujam a 7 pés, especialmente se forem vendedores de jornais. Está vivo, querido. Marsupilame está vivo. Fabuloso. Super fabuloso. Vou apresentar a minha nova coleção amanhã. Ele tem que participar no desfile. Tem que ser. Mas como é que vou conseguir? E se oferecêssemos uma recompensa? Uma recompensa? É isso! Uma recompensa! Acabei de ter uma ideia absolutamente brilhante! Vamos ao trabalho! Meus caros escravos da moda, tenho uma comunicação absolutamente fabulosa a fazer. A quem quer que capture o macaco com pele de leopardo à solta da cidade, eu, o grande Desiré Varenne, desenhar-lhe-ei o guarda-roupa durante toda a vida. Toda a vida, super fixe. Oh, fichérrimo. Imaginem ser vestido pelo Varenne. É o fim do mundo. Hã? Onde é que se meteram todos? Bem, isto deve ser suficiente. Vamos comer. Armadilho recheado, lombinhos de piranha, rolinhos de cascavel, térmitas grelhadas, um requinte. Está tudo tão selvagérrimo. Selvagérrimo. Ai, ai. Muito bom. E como estamos quanto ao ambiente? Umbalala! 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 Umba! Que tal foi? Está ótimo, querido. Está tudo pronto? São os problemazinhas, senhor. O jaguar estava um bocado bravo. Mas já deve estar bem. E então? O marsupilame? Nem rastro dele, senhor. Apanhei-te! Socorro! Não sei nadar!
Marsupilami. Aqui? Ah, isso é fantástico! O Marsupilami. Anda cá, bichinho. Ah, santo Deus! Estás aí, queridinho? Com os diabos, onde te meteste? Ah. Uba, uba! Ah! Podia ser pior. Oh, Jerry Lee Bronco! Que bom teres aparecido, meu! Vieste dar uma espreitadela à minha nova coleção? Pensei em ti ao desenhá-la. Qual é a tua, meu? Eu conheço-te por acaso. Olá, pessoal! Olá! Madame, chatíssimos! É fantástico tê-la aqui. Vai simplesmente adorar a minha coleção. Pensei em si quando desenhei. Então trate-me de surpreender, meu querido. Senhor! Senhor! Tens alguma coisa a dizer-me? Eu? Bem, não consigo lembrar-me. Então toca a trabalhar. Ao trabalho. Então, gatinho, não te sou bem o tranquilizante? É um mega triunfo! Estou entusiasmadíssimo! Simplesmente fabuloso! Ibarará! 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 Cá está o teu gatinho, Kátia! Já não era sem tempo, quase perdi a minha entrada! Cá está ele, querida! Tens a certeza que está manso? Podes crer, querida! Não fará mal a uma mosca! Fantástico! Espantoso! Santo Deus! É o Marsupilami! Esta coreografia... Oh, tem tudo a ver. Sim, ele não é nada gritos. Mal. Ele é meu! Ele é meu! O que é que está a fazer? Vamos a isto! Olá, querida! Eu não tenho um ar feliz! Talvez pudéssemos conversar...
magnífico! Adoro! Conseguiu conquistar-me, querido. Aquele ar tão autêntico. Não, de facto, é brilhante. Oh, adoro mesmo. Obrigado. Ei, Verena, meu. Vou levar as tuas modelos para o meu próximo vídeo. Obrigado, meu. Fixe, meu. Yeah. Oba! Oba! Uau!